Meu nome é Eduardo Belo, eu toco contrabaixo, tenho 31 anos, sou de Brasília, nascido em Brasília. Eu vim para Nova York quando estava com 25 anos, depois que eu me formei na UNB em música para fazer o meu mestrado em música aqui. Comecei em Brasília cedo, tocava violão desde moleque em roda de amigo, aí depois passei por baixo elétrico e comecei a pegá-lo com um professor lá de Brasília chamado Oswaldo. Não, na verdade eu comecei a pegá-lo com Ricardo Vasconcelos primeiro. Baixista da orquestra, né? E eu comecei a pegar aula de baixo elétrico com ele, mas aí quando eu chegava na sala dele tinha um baixo acústico na parede e ele sempre tava estudando, tocando. Aí depois de duas aulas eu falei para ele que eu queria tocar acústico. Eu sou Felipe Viegas, sou músico de Brasília, tenho 28 anos e tô passando uma temporada aqui em Nova York, aqui. Tô fazendo um mestrado em música, né, em jazz, performance. E tocando com músicos diferentes, conhecendo uma galera diferente de todos os lugares aí do mundo. Eu toco profissionalmente há mais ou menos 16 anos, assim, que eu tô tocando aí, né? Muita banda diferente, depois música instrumental e não sei o quê. E aí também tocando com cantores, cantoras, coisas diferentes no Brasil, muita coisa boa. Meu nome é José Luiz Senhério Oliveira, mas o meu nome é artístico no Brasil e aqui é Zé Luiz. E eu vim para cá em 1990, assim, estava trabalhando muito no Brasil, tinha saído da banda do Caetano Veloso, estava trabalhando com Lobão, que era amigo meu de infância, de colégio. E quando o Fernando Collor de Mello entrou, com aquela coisa toda de fechar ICAD, dificuldade, os artistas não apoiaram, a classe artística não apoiou, estava bem difícil, então eu decidi vir para cá e, como a gente estava conversando antes, como a pirâmide etária americana é diferente do Brasil, o Brasil é muito jovem, aqui, quando eu cheguei aos 32 anos, estava numa posição de privilégio com toda a experiência que eu já tinha e chegando aqui ainda com bastante energia e fui refazendo a minha carreira aos poucos, né? E quando eu cheguei, eu estudei na Juilliard School, fiz bachelor's degree, né, que eles chamam de BA. Como é que se diz assim, a graduação, né? O diploma normal, 4 anos, estudei composição clássica na Juilliard e com o tempo fui mudando a minha profissão. Hoje em dia o que eu faço mais é compor para cinema e televisão, né? Embora eu toque muito, mas obviamente a remuneração de fazer coisas no lado produtivo e criativo, né, que tem mais propriedade intelectual, é muito mais, a compensação é muito maior. Então, embora eu toque muito, o meu maior ganho vem de trabalhar, compor, do estúdio e essa coisa toda aqui, né? Mas, na trajetória, eu fui diretor musical da Babel Gilberto, naquele primeiro disco dela há tanto tempo que estourou aqui, e trabalhei para vários filmes como compositor, como arranjador e produtor. Então, assim, é uma coisa que eu... Além de, eu fiquei meio diversificado, né? Tocando, compondo, produzindo, e é uma coisa que eu adoro fazer. Eu me percebo diferente porque a expressão de onde a gente veio, os jeitos de se expressar, o modo de viver, isso que você me perguntou sobre o movimento da cidade, se a cidade afetou a música, eu acredito que isso influencia muito no jeito de fazer música, no jeito de fazer arte. Consigo perceber que o Brasil tem uma musicalidade maravilhosa, assim, um jeito de fazer música que é muito único, assim. Então, é bom poder também compartilhar isso com gente de todos os lugares do mundo, que às vezes o máximo que conheceram de música brasileira, que já é maravilhoso, né, que é
Muita gente conhece Tom Jobim e Bossa Nova, né? Mas também existe muita coisa além disso feita na música brasileira, mas muita mesmo. E ter a chance de compartilhar isso também está sendo legal, assim. Já começou a algumas pessoas que eu conheci já, pô, vamos se juntar para você mostrar coisas de música brasileira e não sei o quê, rolar essa troca também. Isso é maravilhoso, assim, porque, pô, acaba que eu estou aprendendo muito mais até sobre a nossa própria cultura para poder estar em contato com essa galera e compartilhar isso. Eu também pesquiso mais, né, a coisa de do nosso jeito de fazer a coisa, né, e tudo mais. Eu costumo falar que ser brasileiro aqui, músico, tem a parte da bênção e a parte da como é que é mesmo? Como é que se fala? Maldição. Da maldição, né? Tem a parte da bênção e a parte da maldição. A parte da bênção é o seguinte, eu cheguei aqui e rapidamente comecei a trabalhar, porque eles precisam de gente para tocar música, assim, eu sou um brasileiro, então eu já tô na frente dos outros para tocar música brasileira. Eu comecei a tocar muito cedo aqui, quando eu me mudei para cá eu já comecei a fazer dinheiro tocando música brasileira. Não sei nem se eu posso falar isso, porque quando você é estudante você não pode fazer dinheiro tocando, né? Mas eu comecei a me apresentar, vamos dizer assim, comecei a me apresentar aqui muito cedo, porque tocava música brasileira, era brasileiro, o pessoal procurava música brasileira e meu nome começou a rodar cedo, né? E a parte da maldição é que conheço muitos brasileiros aqui que são músicos maravilhosos, muito bons, mas por serem brasileiros eles recebem um carimbo, entendeu? Eles são taxados de músico brasileiro. E aí eles não conseguem sair desse ciclo de tocar música brasileira. E apesar da maioria dos músicos se mudarem pra cá no sonho de tocar jazz e aprender outros tipos de música, eles acabam caindo nessa cesta do músico brasileiro. Isso é uma preocupação que eu tive desde que eu cheguei aqui. E aí eu trabalhei muito para não cair nessa, para conseguir tocar jazz e criar o meu nome nesse outro meio de música de jazz. Olha, eu quando cheguei, estava tocando com uma banda mais pop, né? E toquei, fui assinado pela PolyGram com uma banda funk chamada Milo Z, toquei um tempão, depois toquei com Funk Mitos, Neville Brussels. Então quando eu cheguei imediatamente, eu estava tocando mais música americana. Quando essa parte baixou um pouco, eu comecei a me conectar bastante com brasileiros e toquei bastante música brasileira. Teve uma noite do Café Uar, que era super famosa, às segundas-feiras à noite, tinha uma banda super popular, que lotava o lugar, e eles chamavam os Corredores Dançantes, o New York Times veio. Então, era o Mauro Refosco, percussionista que é do Forró in the Dark, eu, Carlos Darcy, um trombonista que foi da Black Hill, tocou comigo no Caetano Veloso também, Didi Gutman, tecladista argentino, que é do Brazilian Girls. Era uma noite super forte, então, e que eu acredito que a gente, de uma certa maneira, mudou um pouco o repertório da música brasileira na cidade, porque antigamente, a música brasileira era tipo oba-oba, né? Samba, mulata e pluma, ou jazz, digo, bossa nova, Brazilian Jazz. E a gente começou a tocar meio top 40s, né? Os 40, 60, então assim, Caetano Veloso, Gilberto Gil, Djavan, João Bosco, essa Tim Maia. Então isso mudou um pouco a maneira que as pessoas viam a música brasileira aqui na cidade, entendeu?
Meu nome é Max Barros, eu sou um pianista clássico, brasileiro e americano. Eu nasci nos Estados Unidos, na Califórnia, e fui para o Brasil com 2 anos de idade. Meus pais são brasileiros. E voltei para cá com 21 anos de idade. Vim aqui para Nova York, onde eu estou já há 33 anos. E eu sinto que uma das minhas grandes funções aqui é apoiar a música brasileira na parte clássica, que é principalmente na parte clássica, que eu acho que necessita ainda mais do que a música popular, porque a música popular é muito conhecida no mundo todo. E a música clássica ainda precisa de um apoio maior. Meu nome é Rafael Pereira Lima, sou natural de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Toco saxofone desde os 14 anos, hoje eu estou com 37 anos. Sou formado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul em saxofone. Em 2014 eu ganhei uma bolsa para fazer o mestrado em Jazz Performance em Groningen, que é o norte da Holanda. E lá eu fiz 1 ano do mestrado, depois intercâmbio, eu vim aqui parar aqui em Nova York durante meio ano. E foi aqui que eu entrei em contato com a Brazilian Music Foundation, que possibilitou vários contatos e o que me traz novamente para Nova York para fazer parte desse festival de jazz. Hoje eu sou Artist Director da parte de popular, de choro, da Music Foundation. É a presidente, a Madalena Souza. A parte de música erudita é o Max Barros. E nós três organizamos este festival contando com músicos de várias partes do mundo. Tivemos da Áustria, Johannes Fend, da Holanda e Brasília, que é o Nelson Latif, do Rio Grande do Sul, Matias, Lucian e o Alexandre, que fazem parte do documentário também. Tivemos da Suíça, Rodrigo Botermaio. Tivemos também aqui de Nova York, Tom Armstrong, pandeirista. Penso que são todos os músicos. E principalmente o nosso compositor, Alberto Rosenblit, que eu conheci em Rotterdam. Então foi um melting pot de pessoas de diferentes lugares, né? E nessas andanças tocando pelo mundo, eu conheci e tive a honra de conseguir reunir todos eles para o festival aqui em Nova York. Para mim, na minha casa, minha mãe era pianista, professora de música. Então, na minha casa tinha mesa, cadeira, geladeira, quadro, música. Sempre fez parte da minha vida, a música, sempre ouvi música, sempre teve presente para mim. E eu, logicamente, que tive curiosidade logo no início, chegar no piano e ficar dedilhando os negócios. Então, é assim que começa a música, desde a hora que a gente nasce. Mas depois, entendeu, fui estudar um pouco mais, tentei me aprofundar um pouco mais, fiquei interessado pelo assunto, estudei um pouco de piano. Depois, na década de 70, estudei um pouco de flauta também, aí estudei com alguns professores interessantes, como a Vilma Graça, Odete Ernest Dias, estudei flauta, com a Esther Schley, estudei análise e teoria, e por aí foi o Ian Guest, grande professor de harmonia e de arranjo. E aí foi indo, e eu... À medida que o tempo foi passando, depois dos primeiros festivais de escola, aí você começa a tocar com um cantor aqui, com um cantor ali. Acabei tocando com cantores bem famosos da música brasileira. Mas aí eu sempre quis fazer música para imagem. Sempre quis fazer música para imagem. Quando eu era garoto, mesmo sem saber tocar, eu pegava a televisão, tirava o volume e ficava fazendo textura, entendeu? Grave, médio, agudo. Só para ver como é que encaixava, sempre quis fazer isso. E eu tive uma certa conspiração dos astros que me levaram para a televisão em 85. Eu comecei a fazer
primeiro umas vinhetas e uns filmes institucionais, até que eu fui conduzido para a dramaturgia, onde tive a oportunidade de fazer muitas novelas, muitas minisséries, trabalhar com vários tipos de formação musical, de câmera, de orquestra, eletrônica, e, enfim, de um tudo, entendeu? Só que eu trabalhei na televisão 31 anos. Em algum momento eu falei, bom, foi ótimo a experiência, pô, foi super enriquecedora. Eu adoro pensar para trás e ver aquilo que eu estava fazendo esse tempo todo sem parar, podendo me desenvolver, podendo conhecer grandes músicos que até hoje gravam comigo o meu trabalho autoral, que eu não deixei de fazer paralelamente. Eu gravei alguns CDs, não gravei muitos porque não havia muito tempo, muita disponibilidade. Mas alguns eu fiz e já podendo contar com grandes músicos que conheci através do trabalho da televisão. Aí eu resolvi que estava na hora de tentar fazer com que levar minha música para passear. Sou Matias Pinto, sou Alexandre Suzin e Lucia Krolov. Nós somos parte do Sexteto Gaúcho, que é um grupo de professores que trabalha também dentro do Santander Cultural em Porto Alegre. O Santander Cultural tem uma oficina de choro que já tem 13 anos, ensinando choro no sul do Brasil. É um projeto que voltado à educação, voltado à linguagem do choro, e que multiplica, né, músicos e pessoas que ouvem essa música também no sul do país. Né? Sempre se fala do choro como uma música carioca, mas o choro se desenvolveu em todas as partes do país, e o sul é um grande representante, né, dessa linguagem musical. A partir disso, a gente está trabalhando agora no ano de 2017 com esse projeto, que tem 300 alunos que estão estudando essa música. A gente desenvolve parte de composição, parte instrumental e também os ouvintes dessa música. A partir então do convite do Rafael, a gente veio participar do festival. Está muito feliz de estar participando do festival e compartilhando essa música e confirmando também essa ideia de que o choro é uma música que extrapola as barreiras assim, geográficas, de forma que a gente está tocando com músicos de outros brasileiros que estão morando em outros lugares do mundo e também estrangeiros, todos linkados, né, juntos por uma linguagem, que é essa linguagem da música brasileira, que é a linguagem do choro. O choro, há mais ou menos 10 anos, talvez um pouco mais, começou a se universalizar. Eu acho que alguns músicos do jazz foram buscar no choro uma maneira diferente de improvisar, de tocar, de desenvolver as melodias. E uma das premissas do festival é essa, é juntar gente que toca choro de vários países. Eu não sei como foram as outras edições, mas nessas nós temos músicos da Áustria, Alemanha, dos Estados Unidos. Então está bem abrangente mesmo. A escolha dos músicos, no caso dos que vieram para a parte de choro, todos foram a partir de mim, das relações que eu já tive com eles. Todos esses músicos já havia trabalhado antes, com exceção do Alberto e do Rodrigo, que apenas eram conhecidos, né? Eram amigos meus, e tivemos a felicidade de trabalhar aqui juntos. Estou muito feliz, eu fui à Holanda esse ano, há 3 meses atrás eu estava na Holanda, conheci uma rapaziada, entre eles o Rafael Pereira, que lá no meio de um show, lá numa hora de um intervalo de um show, ele perguntou, vem cá, eu vou fazer lá um negócio de um festival internacional de choro, quer tocar choro seu lá, choro autoral? Eu falei, pô, lógico, bicho. Vai ter uma orquestrinha lá de cordas, vai ter um pessoal, não sei o quê. Resultado, bicho. Tô aqui em Nova York, conheci um baixista austríaco, um percussionista, baterista alemão, o Rafael, que mora na Holanda, e eu lá do Brasil. E em 5 minutos rolou um entendimento, uma vontade de fazer junto, um prazer muito grande. Essa parte humana que eu estou te falando é você olhar na cara. Não adianta o Rafael falar, eu tenho um baixista que é muito bom. Tá, legal, bacana. Mas eu conheci o cara, é um garoto jovem e tal, e que eu vi ele performanceando no instrumento. Que delícia ver ele lendo, tentando e se doando. Eu fui convidado há mais ou menos uns 6 meses pela Madalena Souza para participar, para organizar toda a parte de música clássica da Brazilian Music Foundation. Ela me chamou para tocar um concerto de Villa-Lobos, que foi 130 anos de Villa-Lobos aqui em Nova York. Foi o primeiro concerto de música clássica que ela fez. A Brazilian Music Foundation só trabalhava com música popular. Então eu conheci ela através desse concerto e ela me convidou para organizar toda a parte de música clássica. Então
O objetivo da fundação é realmente promover música brasileira, promover a arte brasileira. Esse concerto de choro, essa agora do Festival de Choro, nós estamos chamando de o clássico meets the popular, né? Então a gente está de uma forma tentando colocar um pouco de clássico do choro junto com o popular. Qual foi a ideia de fazer esse repertório? Nós estamos fazendo um leque temporal que vai desde Chiquinha Gonzaga, passando por Pixinguinha, passando por grandes mestres do choro, até o choro bem contemporâneo. Então, ela vai para o público que não conhece tanto o choro, vai ter uma ideia exatamente do desenvolvimento estético e temporal do choro. Eu vou tocar uma peça que chama Chorata, do Wagner Tiso. Wagner Tiso é um dos maiores compositores de jazz do mundo, né? Conhecido no mundo inteiro. E ele escreveu, é um crossover, ele fez um choro que primeiro ele escreveu para piano solo, depois ele fez para piano e orquestra. E mais tarde ele fez uma redução para piano e cordas, que é o que nós vamos usar hoje aqui, para simplificar e para que se possa fazer em ambientes menores, né? Então, nós estamos juntando essa parte do Wagner Tiso pegou um chorinho e vestiu de uma maneira clássica, usando violinos, violoncelos, contrabaixo, um regente, né? Coisa que não existe na música popular. Então, ela continua sendo choro, mas com uma roupagem clássica. E, então, nós começamos o concerto dessa maneira e depois a gente vai ficando cada vez mais popular. Nós vamos ter o Roberto Rosenblit aqui, tocando também com a orquestra, músicas dele. E depois entra num chorinho da pesada, com o sexteto, septeto, né, com os cavaquinhos, e flauta, saxofone. Então, vai ser esse concerto está tentando misturar as duas faces, né, da música brasileira. Thank you.
E é engraçado, quando eu estava na Polônia, eu fui para estudar música de Chopin, e as pessoas todas lá, e os poloneses, acham que só os poloneses sabem tocar Chopin. Como os alemães acham que só eles podem tocar Schubert também. Então, um pianista estrangeiro, por exemplo, eu como brasileiro, para chegar na Alemanha e tocar Schubert, eles não vão me deixar. Precisa passar por um processo todo para eles te aceitarem, né? E no início eu achava que isso era bobagem, mas eu vejo que essa parte nossa, eu como brasileiro, eu toco a música brasileira diferente de um americano. Então, às vezes eu estou estudando uma música, eu vou no YouTube para ver quem que está fazendo essa música brasileira, e eu ouço várias pessoas chineses, europeus, tocando música de Villa-Lobos, e eu sinto que eles não têm aquele gingado, aquela malícia brasileira que está na música, né? Então, de uma certa forma, eu acho que ajuda essa parte cultural. A diferença entre tocar música brasileira com um cara que é gringo e com um cara que é brasileiro é que você nota imediatamente que o cara que é gringo, ele já faz aquele padrãozinho, né? O cara brasileiro já sai... Então, assim, você vê a soltura, porque o cara que vai aprender uma coisa, né? Assim, que eu falei, o cara vai naqueles requerimentos mínimos. O cara fala, como é que é o padrão de samba? O cara... Aí, como é que é o padrão de baiana? Tum, tum, té, tum, tum, té, tum. Aí o cara toca aquilo daquela maneira, entendeu? E você nota, assim, uma certa austeridade da parte do cara que não tem aquilo culturalmente, né? Porque ele tá tocando uma coisa que ele já aprendeu. E você nota... A partir de você ver um brasileiro, você nota que o cara está à vontade naquilo, está na laminha, como diz, né? Então, essa é uma diferença muito grande quando você toca um cara estrangeiro e um cara brasileiro, né? Tem uma história na música brasileira, que é do Tom Jobim, que ele queria fazer aquele disco The Composer of the Desafinado Plays, Antônio Carlos Jobim, The Composer. E ele tinha combinado que, com o Creed Taylor, que era um grande produtor da época, que ele queria... que ele ia fazer os arranjos e lá a orquestra ia tocar e ia ser os grandes clássicos do Tom, Garota de Ipanema, Samba Nota Só, Desafinado e não sei o que e tal. Só que deu um problema lá que o arranjador... Ah, não, o Tom começou a escrever os arranjos e segundo o Sérgio Cabral lá, aquela biografia do Tom, segundo aquela biografia, diz que o Tom, na hora, começou a ter uma certa dificuldade de escrever. Mas o Tom é um grande arranjador de mão cheia. E aí ele matou a charada. Pô, não sei quem é que vai tocar. Como é que eu vou escrever pra ele? Aí ele falou pro Creed Taylor, me arranja um arranjador. Aí, na época, estava todo mundo ocupado, ele queria um cara que não podia, que o filho estava doente, o outro estava viajando, o outro não sei o que. Tá aqui, ó, Tom, eu encontrei aqui um alemão para fazer as músicas contigo. Ele ligou pro Brasil, Tom, Vinícius, vai virar música de Retreta. Olha que coisa mais linda, alemão, bicho, pô. É, mas com 5 minutos de Klaus Ogerman, o Tom entendeu que aquilo lá era muito sério, entendeu? Então, a mesma coisa, estou falando essa história toda para dizer que, de repente, um baixista austríaco, bicho. Porra, bicho, que sonho que tem um moleque, bicho. O garoto toca muito, o outro baterista alemão tocando choro e bossa nova com uma clareza, com um acerto, bicho, e com vontade de fazer, um sorriso no rosto. É um espetáculo. Você tem uns caras tocando sorrindo, já... É uma coisa nada sisuda e muito gostosa de fazer.
percebo que tanto a música daqui quanto a música feita em outros continentes, até mesmo do outro lado do mundo, da Índia, ou a música europeia também, tem muitas coisas em comum, né? Acaba que, no final das contas, você vê que a coisa das barreiras geográficas ali foi uma coisa inventada, que a gente tem até hoje, mas que às vezes as mesmas expressões se repetem de maneiras um pouco diferentes em vários lugares diferentes do mundo, assim, impressionantemente. Eu considero a forma que eu trato o instrumento uma forma bem diferente. Grande parte dos músicos, tanto dos Estados Unidos como da Europa. Quem me chamou a atenção para isso foi uma cantora, uma amiga minha, Alina, russa, cantora maravilhosa, premiada, mora hoje em Nova York. E ela, observando um grupo que eu tinha na Holanda tocando música brasileira, ela falou: vocês brasileiros sentem a música diferente. E aquilo ficou na minha cabeça, eu fiquei pensando e comecei a analisar. E para mim é muito interessante ter saído do Brasil, porque a música no Brasil, a forma como eu percebi a música era muito corporal. E vindo para os Estados Unidos e morando também na Holanda, eu vejo que os músicos, a música acontece muito mais no cérebro, é uma coisa muito cerebral. E fazer a mistura e ter um equilíbrio entre esses dois, para mim está sendo um grande crescimento para mim. Que é conhecer essa... ter uma relação diferente com a música, mas nunca deixando de ser brasileiro, não tem como. Eu acho que o Brasil já é tão grande, né? Dentro do Brasil a gente já vê muita diferença, assim, né? Da forma de tocar, tudo influencia, o contexto influencia a forma de tocar. E assim como a gente no Sul é uma terra mais fria, a gente já toca às vezes de forma mais introspectiva, já é diferente do Nordeste, e certamente saindo do Brasil isso aparece bastante também. Pois é, lá no Brasil a gente não tem ainda curso, lá em Brasília, a gente não tem curso de música popular ainda, né? E no Brasil é muito recente, na verdade. Aqui eles estruturaram o ensino de jazz, né, que é a música popular deles, que é a música popular dos americanos. Então, por exemplo, eu me formei na UNB em educação musical, porque eu não tocava música clássica, né? E eu já estava tocando jazz e música brasileira com o pessoal do choro e tudo mais. E para eu me formar, para ter um curso superior em música lá, se eu fosse fazer bacharel, eu ia ter que ficar estudando música clássica, entendeu? Por 4 anos, música erudita e tudo mais, e não era o que eu estava procurando. E aí para me formar em música, eu me formei em educação musical. E na verdade isso, eu vou dizer que 70% dos meus amigos passaram por isso. Música popular está começando a mudar o reconhecimento no Brasil agora. O FRJ tem, a Unirio tem, a Universidade de Campinas tem. São Paulo tem umas outras faculdades que são particulares também que estão tendo, né? Mas é muito doido isso, né? Que a gente não tem um ensino superior de música brasileira no Brasil. Na Califórnia tem um curso que, enfim, às vezes... Aqui é mais fácil de achar que lá, às vezes, entendeu? É muito doido isso. Mas está começando a mudar agora. Inclusive, lá em Brasília, o Renato Vasconcelos começou a fazer uns movimentos na UNB em direção a criar esse curso de música popular lá. É incrível a recepção das pessoas com relação à música brasileira aqui. E, principalmente, as pessoas sabem a diferença entre se é um cara brasileiro tocando ou se é um cara estrangeiro, né? Agora,
A música brasileira é um fenômeno muito incrível, porque na década de 60, quando Bossa Nova, no início da década de 60, quando Bossa Nova estourou aqui, era música pop, sabe como é que é? Então o Tom Jobim, com Garota de Ipanema, foi o primeiro lugar da Billboard, depois de Beatles, I Wanna Hold Your Hand. Então, para você ter uma ideia, o twist foi sucedido pela Bossa Nova. E a Bossa Nova era uma música popular, pop, no caso, que agradava músicos de jazz, como era o caso do Herbie Hancock e Miles Davis, e agradava músicos populares também, como era o caso do Gato Barbieri e outras pessoas. Então, assim, era uma música que tinha muita abrangência e, ao mesmo tempo, influenciou a música americana muito. Existem vários elementos da música brasileira que estão agora intrínsecos na música americana e na música europeia, que as pessoas nem consideram mais brasileiro. O negócio de ter percussão, chocalho, ou o negócio do rimshot, né? Sabe? Uma série de coisas que não, na verdade, nem se pensa mais, mas a música brasileira é muito influente nesse sentido. E as pessoas notam e faz uma diferença, entendeu? Mas ainda é uma música que é muito relegada a esse nicho, né? Música brasileira, background music para assim, uma coisa mais muzak, né? Então, assim, por exemplo, toda vez que você vê um filme que a pessoa entra no elevador, tá tocando Talented, e é um Garota de Ipanema. Então, foi uma música que, nesse sentido, ficou meio muzak. Mas essa música mais nova, tipo forró, tipo Top 40s, tem uma outra visibilidade aqui, entendeu? Que não é a mesma coisa mais do que sambão sinhá e, como é que se diz, Brazilian Jazz, né? Roda de choro aqui no Brooklyn, rola domingo sim, domingo não. Já tá rolando há muito tempo, assim. Eu tô aqui há 6 anos, quando eu mudei pra cá já tava rolando. Antes de eu me mudar pra cá já rolava. Eu não sei exatamente quando começou. Mas é maravilhoso, assim. Sempre tem, vocês viram hoje, cheio de gente que... Pessoal que vem do Brasil, acaba pintando aí pra tocar, todo mundo. O pessoal do Choro Livre lá de Brasília, quando veio aqui, veio tocar aqui. É meio que a roda dos brasileiros aqui. Todo músico brasileiro acaba caindo aqui, vez ou outra, pra tocar com a gente. Thank you.